Salve empreendedores e empreendedoras digitais. Quem fala que é Vicente Sampaio. Sejam bem-vindos a mais um vídeo e hoje a gente vai falar sobre como ter um blog que vende todos os dias. E eu acredito que você ter um blog, seja você um empreendedor, seja você um empresário, seja você um consultor, um afiliado, é extremamente fundamental para você conseguir ter sucesso aí na internet conseguir realmente fazer mais negócios. Por quê? Porque quando você tem um blog, você consegue um maior engajamento com a sua audiência, você consegue ter mais contato com as pessoas que lhe seguem. Mas aí tem um problema. A maioria das pessoas faz um blog da forma comum. Tá? Então, pessoas que fazem um blog da forma comum têm resultados comuns. Tá? E o, qual é o resultado comum? Geralmente pouco ou nenhum retorno financeiro. Tá? Então, o que eu mais vejo são pessoas todos os dias fazendo blogs, todo dia nascem centenas, milhares de blogs novos, mas a maioria das pessoas acaba desistindo porque não consegue. Ter resultado e por que, é que isso acontece vamos lá primeiro você tem ali o seu blog né então você começa a produzir conteúdo às vezes até conteúdo todo dia você realmente está dando gás ali no seu blog né você está realmente focado querendo que o blog de retorno e você vai produzindo conteúdo como uma máquina né mas aí acontece algo curioso que é completamente natural você vai produzindo conteúdo mas ninguém lê e por que é que isso acontece primeiro você precisa ter tráfego, e às vezes você conseguir tráfego pode levar tempo, e se não levar tempo, vai levar dinheiro. Por quê? Porque a gente tem duas formas de tráfego. A gente tem um tráfego orgânico, que você pode de certa forma fazer através de técnicas de SEO, através do Facebook, através do YouTube, através de várias plataformas. E não precisa necessariamente pagar para você aparecer. Né? Você faz um vídeo ali, as pessoas visualizam e encontram o seu blog. Você faz ali um post, as pessoas procuram no Google e encontram ali o seu blog. O problema é que nem todas as pessoas sabem como gerar tráfego orgânico que você precisa entender um pouco aí sobre otimizar o seu site para que ele apareça no Google, para que apareça quando alguém pesquisar e encontre o seu blog e aí acesse ele. Então isso não é uma tarefa fácil. É e não é uma tarefa rápida, né? não é algo que você faz hoje e amanhã você tem retorno, diferente do tráfego pago. Né? No tráfego pago, se você pagar agora, se você colocar o anúncio ali no mesmo momento, só aprovar, o seu anúncio já está no ar e você já está gerando tráfego. O problema é que muitas pessoas gastam dinheiro gerando tráfego e não tem retorno nenhum. Isso é completamente normal, eu já gastei muito dinheiro com o tráfego pago, né, com Facebook Ads e nunca tive um retorno muito interessante. Hoje em dia eu faço algumas coisas, alguns anúncios aí no Facebook, mas é bem pouco ainda, não é o forte, pelo menos o que eu trabalho é com tráfego orgânico, na minha especialidade é tráfego orgânico. Eu faço tráfego pago, mas para geração de lista que você vai já entender. É, como funciona, tá? Então o que, é que acontece? A maioria das pessoas cria um blog e começa a produzir conteúdo, conteúdo, conteúdo. Mas aí ninguém acessa, muitas vezes porque ela não tem dinheiro para pagar um tráfego e ou porque ela não sabe como gerar tráfego orgânico, certo? E aí beleza. Vamos dizer que ela até consegue ali uma quantidade razoável de pessoas visitando o seu site. Então vamos dizer que ela conseguiu ali através do Facebook divulgar o seu site, seu blog. E aí ela conseguiu uma quantidade razoável de visitas. O que é que acontece? Ela tem um conteúdo, mas ela não sabe muito bem como monetizar. E isso é extremamente comum no mercado. Tá? Muitas pessoas perguntam para mim qual é a melhor forma de monetizar. Será que é vendendo o meu conhecimento? Será que é vendendo a consultoria? Será que é vendendo um produto como afiliado? Será que é vendendo um produto físico? E aí eu digo: Olha, eu não sei. Quem tem que dizer é você. O que é que você quer? trabalhar? Com o que é que você quer trabalhar? Você quer trabalhar com produto físico? Então, você vai trabalhar com produto físico. Você quer trabalhar como afiliado? Você tem que fazer realmente o que você está interessado em fazer, não sou eu que vou decidir isso. Então você precisa ter muito claro o que é que você quer. Você quer trabalhar com afiliado? Você quer trabalhar com um produto físico, um produto digital, você quer vender o seu serviço, o seu conhecimento, então isso precisa estar muito claro, tá? Porque eu vejo pessoas atirando para todo lado e não conseguem monetizar o blog de uma forma é, eficiente, né? Às vezes tenta a AdSense, né? O Google AdSense ali tenta fazer é, um trabalho com outras formas de divulgação, como CPA, por exemplo, né? Que é o Call per Action, né? O... A pessoa clica, faz uma ação e você ganha algum dinheiro por isso. Então as pessoas ficam sem foco, ficam tentando várias formas de é, monetizar e não conseguem, tá? E o que acontece? A maioria das vezes elas rezam e esperam. Ficam ali rezando esperando um milagre e infelizmente não é assim que funciona. O dinheiro não aparece dessa forma, tá? Então essa é a forma, isso é um plano de ação que as pessoas... Quando vão começar um blog, geralmente elas traçam, né? elas fazem esse tipo de planejamento que geralmente não dá muito certo. Né? Não é só criar um blog, produzir conteúdo e esperar a monetização acontecer. Tem algumas coisas que a gente precisa ter em mente. Tá? E, geralmente esse pessoal, depois de um ou dois meses, desiste. Eu, quando comecei o meu blog, falando sobre redes sociais, falando sobre Facebook, falando sobre Instagram, Twitter, na época, faz mais ou menos uns 5 anos, eu desisti também. Eu comecei a falar sobre redes sociais, e aí eu perdi um tempo danado escrevendo, e as pessoas liam, agradeciam, mas eu não sabia como monetizar. Eu tentava AdSense, mas ganhava poucos centavos. E aí eu desisti. Aí depois de um tempo eu vi realmente que dava para ganhar dinheiro. Comecei a estudar, comecei a pesquisar mais sobre isso. E aí comecei a trabalhar com afiliados, enfim. E aí. É, aconteceu um monte de coisa de lá para cá, tá? Mas geralmente as pessoas desistem nos primeiros meses, porque elas não vêm dinheiro entrando, então não tem por que continuar. E isso é extremamente normal, a culpa não é sua, tá? Você precisa de um plano de ação, de um blog que vende todo dia. Tá? E o que é que você precisa? Qual é a diferença? Você tem o seu blog, beleza? Você tem o seu conteúdo, beleza? E aí você precisa pegar o e-mail dessas pessoas, não necessariamente o e-mail, tá? o e-mail é uma forma muito utilizada no marketing digital, é uma forma realmente que dá muito resultado, mas eu gosto de dizer que você precisa criar uma audiência, e essa audiência pode ser, se inscreve é, no meu canal do YouTube, é, curte a minha fanpage, se inscreve lá no meu Twitter, no meu Instagram, utiliza as redes sociais para segurar essas pessoas, porque o que, é que acontece? Muitas vezes a pessoa entra no seu blog... Ela até gostou do conteúdo, mas não tem como ela se inscrever, não tem um lugar onde ela vai colocar o e-mail dela para receber novidades. Ela não consegue se inscrever no seu canal do YouTube porque ela não viu nenhum botão ali para ela se inscrever. O que, é que acontece? Ela vai embora e aí a ela, ela esquece do seu blog. O seu blog até era bom, ela até gostou, mas ela não viu onde se inscrever e ela acaba desistindo de, de, e vai embora, tá? Então o que que acontece? Eu recomendo que você faça uma página de captura para você conseguir leads, para você conseguir pessoas interessadas e você pode fazer uma lista de mesmo. Mas não necessariamente você precisa ter uma lista de e-mails. Como eu falei, você pode pedir para a pessoa se inscrever no seu canal do YouTube. Você também vai estar gerando uma audiência que toda vez que você lançar um vídeo, essa pessoa vai receber ali uma notificação. Ela vai ver que você lançou um vídeo. E isso é muito interessante também, tá? Então eu tenho essa forma que é pela lista, as pessoas se inscrevem, entram no meu blog, se inscrevem na minha lista de e-mails e em troca, elas ganham um treinamento, né? E aí é interessante você fazer isso, de você falar: olha, eu tenho um treinamento aqui que eu vou te ensinar como. É, como usar as redes sociais de forma mais eficiente enfim você vai mostrar o que é que você sabe fazer para essas pessoas tá isso pode ser qualquer nicho tá se você trabalha por exemplo como com um nicho de decoração você pode falar olha eu tenho um e-book aqui mostrando como decorar a sua casa é, em sete passos por exemplo tá então você fala olha eu tenho esse e-book aqui, mas você precisa se cadastrar e aí ela entra numa lista de engajamento, tá? E aí você manda a sequência de e-mail. Você manda e-mail 1 um, mostrando como que ela pode melhorar a decoração da casa, você manda e-mail 2 falando os riscos que ela tem, ela pode ter na hora de contratar uma empresa de decoração, que ela precisa ficar atento, enfim, você vai mandando uma série de conteúdos e aí você pode mandar mais na frente algum produto que você vende, um serviço que você vende, tá? Então, isso aqui é muito utilizado nos blogs de sucesso. Tá? Isso aqui realmente é o que tem dado resultado. E aí eu faço isso através da, do YouTube e através da lista de e-mails que são as minhas formas mais poderosas, digamos assim, de gerar engajamento, tá? Eu noto que as pessoas gostam muito de vídeo, tá? Então, isso é até uma dica para você, você que está querendo produzir conteúdo na internet, faça vídeos. Você não precisa aparecer, se você for tímido, você pode fazer como eu tô fazendo aqui, simplesmente você grava a tela do seu computador e vai falando. As pessoas gostam muito mais desse modelo do que às vezes ler um texto muito grande, tá? E aí o que é que eu recomendo sempre? tem um conteúdo diferenciado, tá? Quando eu vejo, as pessoas muitas vezes me mostram o um blog delas ali, que elas estão iniciando, e geralmente é um conteúdo genérico, é um conteúdo que não tem muito... é um conteúdo meio sem sal, tá? A verdade é essa. E eu quero te dizer que, você fazendo um conteúdo diferenciado, não precisa ser o conteúdo maior do mundo, não precisa ser o, o conteúdo escrito com palavras difíceis, precisa ser diferente. Se está todo mundo falando de Facebook Ads, será que é interessante falar de novo de Facebook Ads? Vamos falar de outra coisa, vamos, vamos falar de Instagram. Agora tem anúncios para Instagram, por exemplo, então você pode falar sobre isso, que poucas pessoas estão falando. Esse é só um exemplo hipotético, tá? Mas o que eu quero que você entenda é que você tem que fazer um conteúdo diferente da maioria. Se você faz como a maioria, você vai ter resultados como a maioria e o resultado da maioria infelizmente não é o melhor tá outra coisa que eu recomendo muito é você fazer conteúdos que inspirem tá as pessoas gostam de ser de inspiração gostam de é, algo motivacional não que você vai dar uma mensagem motivacional para aquela pessoa mas você pode contar a sua história por exemplo você pode falar da sua carreira você pode mostrar casos de sucesso as pessoas gostam muito disso e isso engaja demais e também gerar autoridade. Você tem que mostrar que você realmente entende daquele assunto, que você realmente sabe gerar resultado, tá? Então, por exemplo, se você tem uma loja de, vamos aqui usar o nosso exemplo de uma loja de decoração, você tem que mostrar cases, tá? Você fala: "Olha, essa, você pode mostrar um antes e depois, por exemplo, esse quarto aqui, quando chegou até a gente era um quarto muito feio, e você mostra a foto, e aí depois você fala: "Olha, a gente fez uma decoração no quarto e ficou sensacional." E aí mostra outra foto. Então, você já gera autoridade. A pessoa vai olhar: "Nossa, esse cara sabe do que está falando." falando realmente. E você precisa de tráfego, tá? Quando você tem tráfego, você leva a pessoa para o seu blog e essa pessoa entra na sua lista, na sua audiência, se inscreve no seu canal, se inscreve no, curte a sua fanpage, ela te segue no Twitter ou no Instagram e aí você, depois que você consegue ter essa audiência, você faz um funil de vendas e aí sim é que você vai ver de fato o dinheiro entrando, tá? Esse vídeo já tá ficando um pouco longo, né? Então eu não quero me estender, eu preciso falar de todos esses pontos aqui mais detalhadamente. Então o que é que eu proponho para você. Quarta-feira a gente vai fazer uma live, tá? A gente vai fazer uma aula ao vivo, tá? Às 19 horas, quarta-feira agora, dia 29. Então para você se inscrever, vou deixar o link aqui embaixo do vídeo para você já se inscrever e receber na quarta-feira o link para a gente participar aí para gente conversar sobre isso, tá? Eu vou te falar sobre geração de autoridade, como criar um conteúdo diferenciado, um conteúdo realmente inspirador, como fazer para gerar tráfego orgânico através do SEO. Não precisa ficar pagando por anúncios. E aí você conseguir montar o seu blog ideal, um blog que realmente vende, um blog que realmente fatura de verdade, tá? Um blog que fatura mesmo e não simplesmente aquele blá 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 que a gente escuta por aí, tá? Então eu te espero lá. Você pode clicar aqui no link abaixo. E muito obrigado. deixa seu comentário aqui também. Já curte o vídeo. Se inscreve. Se você não é inscrito, se inscreve no canal aí para você receber também as novidades, tá bom? Então te convido para quarta-feira a gente participar dessa aula ao vivo. Vai ser muito interessante. E já deixa a sua pergunta lá, deixa a sua, o seu comentário na página de transmissão depois que você se cadastrar, tá bom? Então é isso. Muito obrigado. Até mais. Um forte abraço. Tchau, tchau.